Aqui é o caroço, que vai ser o desafio embaixadinha. Quem perder vai ter que ir lá na praça central aqui da cidade e gritar assim, ó: Power Ranger, more fire! Ele já tá treinando, que ele que vai perder. Vai, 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 vai. Quem vai começar? Vai, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ai, eu vou perder. Ai, oi, vou perder. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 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 16
Ele vai pro pé direito. Do jeito que ele gosta. Partiu. Ixi. Isolou! Isolados! Isolados! Pode ir, Michael! Vem pra cá, vai, pode ir, vai, vai! Vem pra cá, vai! Vai, pode ir! Vai, dá certo, Rafinha, vai! Um, dois, vai! Vai! Galera, ó, agora aqui é o castigo do caroço, eu escolhi ele, eu ganhei. Oitavo ano, pra vocês que não gostam dele. Ó. Olha pra lá. Pra vocês aqui, hein? Ó. É até acabar, hein? Ai. Até acabar. Dá a perninha. Vamos nessa. Filma bem aí, né? Ai, caralho! Sai da frente, Jasso. Acabou, acabou. Tem mais. Tem mais. Acabou, cara. Ô, oh, pelo amor, cara. Tô aguentando de dor aqui, velho. Tem mais. Tem mais. Ô, oh, tem dó. Chega. Deixa ele pra baixo. Então. Já acabou. Não. Louco, ainda tem, pera aí. Não, sai. Ai, ai, caralho. Costa mais. Tá dando câimbra, cara. Para. Parou. Acabou. Chega, louco. Oh, tem dó, não dói nada. Agora mostra o resultado. Não dói nada, cara. Pelo amor de Deus. Olha aqui, filho. Olha aqui. Sai daqui, ó. Nossa, velho. Tá vermelho. Ó, tô suando, cara. Voando. Pelo amor de Deus. Oitavo voando. Sai daqui com oitavo ano, rapaz. Vai. Oitavo ano, pra vocês. Não. Vambora. Me demita. Brincadeira, rapaz. Mas tá doendo, mas eu sou perna de pau ainda. É nóis. Aí galera, 5 chances pra cada, agora é minha vez. E se o canal chegar a 100 mil inscritos até o final desse ano, o Michael vai pintar o cabelo de branco, vermelho ou azul. Você escolhe, deixa nos comentários. Acerta na cabeça dele. Vai pagar castigo, hein? Ou 10 pontos já, né? Muito ruim. Orina! que é isso? Orina! Vai! Vai, filho. Vou acertar, hein? Vai! Vai! Tá parecendo mesmo em cicatra. Vai! Ah, não! O caroço! A dancinha dele!
E aí, galera? Galera, ó. Nossa, olha o tamanho dessa bosta. Ah! Suelen, ó. Desafio que você pediu. Castigo. Vai, pode beber. Não, peraí, que eu... Tá valendo. Quem é o João? É. E perdeu um. Não gostei da sua ideia. Ei! Gente, sabe? O cara é desumilde, vai, beber. Mostra o ovo ali na câmera. É bom que você vai ficar um pouquinho mais forte. Nossa, eu tô chorando. Pois as meninas vão beijar ele.